Tá bem, olha lá, os dois. Ó, do tamanho. E... tamanho do prato, ó. Tamanho do prato, ó. Olha, o Braddock já tá quase do tamanho da Kika. Falta bastante. Nada, era isso. Porque Tá quase. porque a Kika não tá conseguindo esticar a perna, só por isso. Não. Isso Não aí, mata ele, briga, Kika. vai, não. Oi, olha, não. Ele consegue, ele vai pro lá. Talou? Desistiu. Olha lá, ele já sabe. Agora ele tá com medo. Ih, esse é medroso. Deixa ele, Kika. Deixa ele. Vai andando, vai andando. Ei, vai passear. Vem cá. Cá, minha menina. Ai, ai. Defendendo a Laika.